Educação à Distância, mudando realidades. Olá, tudo bem? Que bom que você está aqui. Hoje nós vamos conversar sobre instrumentos de avaliação e orientações da Base Nacional Curricular Comum. Eu sou a professora Rosa Martins e estou aqui para conversar com você sobre este tema tão importante. No ambiente em que eu estou, ao fundo, tem uma parede de cor branca com pontos interligados. E eu estou usando neste momento uma blusa de cor rosa, tons rosa, e calça jeans. E o sinal que me identifica na comunidade surda é este aqui. Então, está pronto? Vem comigo porque nós vamos conversar sobre os instrumentos de avaliação e orientações da BNCC para avaliação. Vamos iniciar então. Esta é a aula número 3 que você está aqui para conhecer um pouco mais sobre este tema. E sem perder tempo, vamos iniciar falando um pouco sobre o que Luques o nos traz uma reflexão sobre os instrumentos de avaliação. Será que nossos instrumentos de coleta de dados para avaliação têm tido o objetivo de detectar a aprendizagem de um determinado conteúdo, informações, procedimentos e atitudes por parte do educando? Ou têm tido o objetivo de detectar a capacidade do educando de desvendar enigmas? São duas habilidades completamente diferentes. O que Lucchese nos faz refletir já de início é qual é o nosso papel no momento de avaliar os nossos alunos, no momento de selecionar que instrumentos eu vou utilizar para avaliar. Primeiro, eu preciso saber se o aluno aprendeu ou não. O que foi que o meu aluno aprendeu de fato e o que foi que ele não aprendeu? Também é preciso entender o porquê ele não aprendeu. E refletir como ele aprendeu. Se ele aprendeu, existiu uma forma que nós utilizamos e que foi eficiente para a aprendizagem deste aluno. E dependendo da forma, muitas vezes este aluno não vai aprender. Então, a aula de hoje é para esta reflexão. Tudo que vamos tratar aqui sobre os instrumentos de, de coleta de dados, que é o que Lucchese fala, que na verdade a avaliação. É uma forma da de gente é, detectar, e identificar informações relevantes sobre o processo de aprendizagem do nosso aluno para ajudá-lo, para refletir sobre o que ele aprendeu, o que ele não conseguiu aprender, a forma como ele aprendeu, a fim de que eu, como professor, replaneje minhas ações para que este objetivo seja alcançado. E qual é o nosso objetivo? Que o aluno aprenda. Então, Vamos continuar aqui refletindo sobre este assunto aqui eu trouxe um exemplo é, de um, uma, uma imagem de uma, uma prova que é muito conhecida é muito realizada por professores especialmente da área de matemática né e vem com a seguinte questão encontre um x e aí o aluno responde ele está aqui é na verdade o que o professor está querendo aqui é que o aluno faça um cálculo matemático para saber o valor do x. Mas quando o professor faz a pergunta simples, né, sem uma contextualização, encontre o x, obviamente que o aluno pode ter esse tipo de interpretação, ainda que neste caso não foi bem isso que aconteceu. Na verdade, o aluno estava fazendo uma ironia. Então, encontre, é, pa, pela, pelo enunciado, o aluno alcançou o objetivo, que era encontrar onde estava o x, ele não fez o cálculo. E aí, há uma reflexão sobre a questão do professor, mas mais do que isso, para nós, há uma reflexão sobre como nós estamos avaliando os nossos alunos, que instrumentos nós utilizamos e como este conteúdo muitas vezes é retirado do contexto ou é, com pouco esclarecimento para o aluno sobre como realizar determinadas atividades. E aí, a gente vai falar sobre a ética na escolha dos instrumentos, que é o nosso primeiro tema. E é, para pensar sobre isto, é importante que a gente entenda que as práticas avaliativas elas devem estar é, coerentes com aquilo que o professor realizou em sala de aula, ou seja, prática avaliativa coerente com a prática pedagógica. E aí nesse sentido, exigir que os estudantes se dediquem a estudar tanto conteúdo e depois o professor sequer considera esses conteúdos nas avaliações, ele nem utiliza para avaliar os alunos e acaba fazendo uma seleção arbitrária destes conteúdos. isto é uma prática que Luqueze e outros autores consideram que não há uma, um sentimento ético na, nessa prática, porque se você combina com seu aluno que há determinado conteúdo que deve ser estudado Efetivamente esses conteúdos deverão ser avaliados. E aí, nessa escolha de, de instrumentos, é importante a gente pensar sobre as práticas de, de provas surpresas, né? muito utilizadas dentro da pedagogia tradicional. Essas práticas de ah, fechem os cadernos, que hoje nós vamos fazer uma prova é uma, uma concepção de, de avaliação baseada numa concepção de educação desvinculada de um contexto social em que o aluno ele é sujeito, em que o aluno ele é uma pessoa que merece respeito. Então, nesse sentido, este tipo de prova, ela não ensina, ela não avalia aquele conteúdo que precisa ser avaliado. Então, a prática avaliativa vem é, a reboque também de uma prática pedagógica que deve ser coerente com os princípios que a gente acredita, especialmente hoje, é, nessa visão de que o aluno ele precisa ter autonomia e ser ensinado a, a criar e a construir seu conhecimento, e não apenas ser testado como se a escola fosse é, uma, um, um, outra, outra instituição que não seja uma instituição educativa. E ainda falando sobre a ética. É, esses conteúdos, é, se eles não são considerados na, na observação do desempenho do estudante, por qual razão, Luquezzi nos, nos faz pensar, por qual razão haveria para o educando, o educador orientar os estudantes a se dedicar no estudo? Por que, que você, como professor, orienta um aluno a estudar algo que você não vai avaliar? Então, se você não avalia, significa que esses conteúdos não são essenciais. Então, é importante que o planejamento esteja ligado àquilo que você considera essencial para que o aluno aprenda. Então, o um instrumento de avaliação, já anote aí, ele deve ser utilizado para avaliar o desempenho do educando, respeitando o esforço deste educando em aprender. Não é um instrumento que você utiliza para enganar seu aluno. E continuando sobre a questão ética, é interessante que o professor cubra todos os conteúdos essenciais. Grifem isso aí na, no caderno de vocês. Conteúdos essenciais que foram ensinados e que deveriam ser aprendidos. Então, ele, você precisa definir quais são os conteúdos essenciais do seu componente, da sua disciplina, e estes eh, conteúdos serão avaliados. E ou uma questão de dicas para, para a elaboração desses instrumentos. Deverá conter questões precisas, questões mais simples possíveis é, de entendimento. Cada questão deverá conter um único conteúdo, então nada de ficar misturando vários conteúdos na mesma pergunta. A ideia é que você selecione os questionamentos por conteúdo. As questões deverão ser apresentadas em linguagem clara, que tem a ver com o que a gente já começou falando: que o objetivo não é enganar o aluno, não é aquela pegadinha de prova de concurso, porque para o concurso é uma outra metodologia. É, o concurso, sim, é um exame, mas o que nós fazemos na escola é uma avaliação. O que é difícil não é o conteúdo ensinado e aprendido, mas sim. A compreensão das questões formuladas pelo professor, seja em função da linguagem, da complexidade ou de outros fatores inseridos indevidamente na questão. Neste ponto, eu quero chamar sua atenção para o fato de que muitos professores têm a prática avaliativa de cobrar. No seu instrumento de avaliação, aquilo que ele não ensinou. Então, muitas vezes, no momento de, de elaborar um instrumento de avaliação, o professor começa a, a pensar: ah, ele deveria aprender isso, ele deveria saber relacionar este assunto com este assunto, sendo que isto não foi efetivamente disponibilizado para o aluno durante a sua disciplina. Então, cobrar algo que não foi ensinado também não é ético. Nós estamos falando de ética na escolha dos instrumentos. Se você é, ensinar algo e não cobrar, não é ético. Também não ensinar e cobrar também não é ético. Então, o que é o ideal é o equilíbrio, é efetivamente o acordo que você faz com seu aluno esta é minha disciplina estes são os conteúdos essenciais e é isto que você é nisto que você vai ser avaliado Ok continuando ainda sobre a ética quando os nossos estudantes manifestam um desempenho insatisfatório e aí professora quando é quando o meu aluno não aprende ou ele tem um desempenho muito insatisfatório? Aí é o momento de pensar também sobre os nossos instrumentos de, de coleta de dados, os nossos instrumentos que usamos para avaliar. Também é hora de pensar sobre a nossa conduta, né? porque a conduta mais comum é dizer que os alunos não estudaram. Se ele não, não se saiu bem na minha avaliação, significa que ele não estudou ou ele não aprendeu. Só que o que Luquezi nos faz pensar poderá ocorrer que eles tenham sim estudado, que eles tenham sim aprendido, mas o nosso instrumento é de má qualidade. E isso sim é que permitiu que o aluno não se saísse bem, não tivesse um desempenho satisfatório. Ou seja, dependendo do nosso instrumento de avaliação, o aluno ele pode ter um desempenho satisfatório não porque ele não aprendeu, mas porque o nosso instrumento é de má qualidade, porque não elaboramos bem as, as questões porque articulamos mal as palavras ou exigimos questões que não foram trabalhadas no conteúdo durante a disciplina. Então é muito importante também perceber que existem diferentes estilos de aprendizagem. Então nesse sentido é, os nossos instrumentos de avaliação eles precisam contemplar esses diferentes estilos de aprendizagem. Então é, optar por instrumentos escritos o tempo todo você vai estar Prejudicando outros estilos de aprendizagem que os alunos poderiam desenvolver, como habilidade oral, a apresentação oral de um texto. Ou optar apenas pela habilidade oral, você está desfavorecendo aqueles que têm uma facilidade mais de escrever. Então, qual é o nosso objetivo? Que ele aprenda um conteúdo e que ele consiga expressar aquilo que ele aprendeu. Então, o ideal é ter equilíbrio na escolha de, desses instrumentos, buscando. É, identificar os estilos de aprendizagem dos nossos alunos e favorecer com que eles consigam expressar por meio dos nossos instrumentos de avaliação aquilo que eles de fato aprenderam Ok continuando aqui já indo para a finalização da ética na escolha dos instrumentos não é tão verdade que os professores é, perguntam simples e diretamente o que eles ensinaram então de fato não é verdade. As perguntas que os professores fazem nas, que... nas provas, geralmente, eles não ensinaram. Pergunta bem compreendida, 50% da resposta bem dada. Mas também o contrário é verdadeiro. Pergunta mal compreendida, 100% da resposta mal dada. Então, uma elaboração de pergunta coerente, a gente já falou e clara, de fato, ajuda que o aluno expresse aquilo que ele aprendeu. Veja, não é facilitar. A vida do aluno, isto aqui é na verdade ser ético na escolha e na elaboração do seu instrumento. E agora vamos chegar no segundo ponto da, da nossa aula que fala sobre a questão do individual e do coletivo na avaliação. Então nós temos uma prática avaliativa que é focada nos resultados, e quando a gente fala foco, foco nos resultados, não é só uma questão de exclusão, é foco no resultado. Para buscar melhorar aquilo que não foi bom. E aqui nós temos a perspectiva individual e coletiva. Nessa perspectiva individual, é importante que o professor faça uma leitura individual das aprendizagens de cada estudante, contagem de pontos positivos e negativos em sua qualificação, saber é, em que ponto esses alunos, esse aluno acertou e em que ponto ele precisa melhorar. Em que ponto ele errou. E é essa qualificação que o professor vai fazer a partir do ponto de vista do aluno, a partir da aprendizagem daquele aluno. Mas não é apenas, não é apenas este segmento que a gente avalia, a gente precisa também fazer uma relação deste individual com o coletivo, buscando entender qual é a posição deste aluno na turma, como é que está o desempenho dele com relação à turma? Então, para isso eu preciso ter uma compreensão do individual, que é como o meu aluno está se saindo dentro daquilo que eu planejei e como a minha turma também está se saindo. Porque muitas vezes você tem uma visão apenas da turma, mas não tem a visão do aluno. Ou muitas vezes você tem a visão do aluno descontextualizada da turma. Então é importante que você tenha essas duas visões, porque você ajuda tanto o aluno quanto a sua turma a melhorar quando você tem é, este olhar individual e coletivo. E, e com isso que eu quero dizer, você pode planejar atividades avaliativas individuais e atividades avaliativas coletivas agregando este aluno em grupos que possam ajudá-lo nas suas necessidades. Então, essas avaliações precisam ter como base esses dois aspectos. Continuando aí, vamos entrar agora na parte legal e aí já caminhando para a BNCC, vamos pensar na avaliação na nossa LDB, que é a Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. No artigo 24, fala o seguinte: a verificação do rendimento escolar observará critérios, dentre eles, podemos destacar a avaliação contínua e cumulativa do desempenho do aluno, e a quero destacar com prevalência dos aspectos qualitativos sobre os quantitativos e dos resultados ao longo do período sobre os eventuais, as eventuais provas finais. Então, se a gente for considerar o artigo 24 da LDB, muitos professores estariam reprovados, né? Porque a maioria dos professores, como nós conhecemos as práticas, o que, que nós fazemos? Professores, muitas vezes é, não consideramos a avaliação do aluno ao longo do processo. Simplesmente nós ministramos as aulas e no final do processo aplica-se uma prova. E esta prova é a que diz o que o aluno aprendeu teoricamente. Mas a lei fala que não é assim. A lei fala que a avaliação ela deve ser feita ao longo do processo, ou seja, não é apenas um instrumento de avaliação. E outra questão, além disto, tem que considerar os aspectos qualitativos sobre o quantitativo. E aí eu quero te lembrar da nossa aula anterior que a gente conversou sobre que há muita é, é, é muito problemática essa questão de converter o, o quantitativo para o qualitativo e o inverso, né? O qualitativo para o quantitativo. Muitas vezes isso é arbitrário. Então, quando você vai fechar uma nota do aluno, o que, que você está considerando nesta nota? O aluno está ciente de como essa nota foi composta, como ela será composta, ele sabe isso antes... De você avaliá-lo, ou você vai criando é, durante o semestre e o aluno nem sabe é, como ele está sendo avaliado, nem tem clareza do que é esperado dele. Então é importante aqui pensar a avaliação ao longo do processo e a prevalência. No momento em que eu estou é, definindo a nota do aluno, eu preciso ter o aspecto quantitativo, ninguém está falando que não tem que ter, mas tem que. Ter também um aspecto qualitativo e há uma prevalência do qualitativo sobre o quantitativo. Ok? Continuando, ainda na lei, o artigo 206 fala que o ensino deve ser ministrado com base nesses princípios, eu quero destacar alguns. Igualdade de condições para o acesso e permanência, então, pensar que eu estou fazendo uma avaliação que realmente inclui, que proporciona igualdade de condições para esses alunos. Meu aluno que tem uma dificuldade, que tem um transtorno do desenvolvimento, ele está sendo considerado, a minha avaliação está sendo adaptada às necessidades dele. Outra questão, liberdade de aprender, ensinar, pesquisar e divulgar. É um princípio. Pluralismo de ideias e de concepções pedagógicas valorizações, Valorização dos profissionais de ensino, gestão democrática e garantia de padrão de qualidade são esses os princípios do ensino no Brasil. E no artigo 13, é, eu quero destacar: le, leiam todo, toda a LDB, mas destacando com relação à avaliação, o artigo 13 da LDB. Eu indico que todos vocês leiam essa lei, mas eu quero destacar o artigo 13 que fala sobre. As atribuições dos professores. Então, além de participar aqui da proposta pedagógica da escola, além de cumprir o plano de trabalho, além de, de participar da escola, do contexto da escola, tem aqui dois incisos que eu quero chamar sua atenção. O primeiro é o inciso terceiro, que é zelar pela aprendizagem dos alunos. É nossa obrigação como professor Zelar pela aprendizagem dos nossos alunos. Então, dependendo da forma como eu avalio, eu, eu posso deixar de zelar por essa aprendizagem, porque se a, o foco da avaliação não for a aprendizagem do aluno, então eu não estou zelando pela sua aprendizagem. O outro inciso fala sobre estabelecer estratégias de recuperação. Para os alunos com menor rendimento. Então, não é porque o aluno teve o um menor rendimento que ele não tem capacidade de aprender. Cabe a mim, professor, fazer com que este aluno tenha possibilidade de aprender de outra forma, já que a forma primeira não foi eficiente. E além de outras questões como ministrar os diretivos, planejar avaliação, é, colaborar com as atividades da escola e por aí vai. Então, é, destaque aí na sua aprendizagem, zelar pela aprendizagem dos alunos é algo que nós não podemos abrir mão como professor. E chegamos à nossa BNCC. Vamos agora olhar a nossa base nacional curricular comum a partir da avaliação. Primeiro, o que é a base nacional curricular comum? É um documento normativo, ou seja, não é algo que a escola é, adota se quiser, é um documento que é norma para nós no Brasil, para nós professores, escola, é, e define o conjunto orgânico e progressivo, é, marque aí das aprendizagens essenciais que todos os alunos devem desenvolver. Ao longo das etapas e modalidades da educação básica. Então, este é um documento que ele é a base, a referência da educação para o Brasil. É, então, vamos lá falar um pouquinho mais sobre é, este documento. Primeiro que estamos falando da educação básica, que vai da educação infantil até o ensino médio. E aqui, falando especificamente da educação infantil, que é uma das áreas que nós pedagogos atuamos é a educação infantil tema os direitos de aprendizagem e desenvolvimento então lá na, na BNCC da educação infantil quais são esses direitos de aprendizagem e desenvolvimento estão aqui ó conviver brincar participar explorar expressar conhecer-se além desses di direitos é a BNCC da educação infantil Traz os campos de experiência, que são cinco: o eu, o outro e o nós, são estes aqui, ó. Corpo, gestos e movimentos, traços, sons, cores e formas, oralidade e escrita, espaços, tempos, quantidades, relações e transformações. Então, a, quando nós falamos da BNCC, da educação infantil, não podemos deixar de falar destes aspectos que são os direitos de aprendizagem. E os campos de experiência. Então, uma escola de educação infantil que não permite que as crianças brinquem, ou que regula muito brincar, que é importante que ele seja alfabetizado em detrimento da brincadeira, em detrimento de outras questões, como se fosse desvinculada essa aprendizagem da alfabetização, é o foco na alfabetização mecânica e não na no desenvolvimento da criança. Uma escola como essa, ela não está seguindo a orientação da BNCC. E aí eu quero fazer só um rápido destaque aqui com relação aos campos de experiência, é, chamando a sua atenção na hora que você for planejar a sua aula para você pensar o seguinte, neste campo de experiência, por exemplo, traços, sons, cores e formas. A, a BNCC ela é organizada aqui por faixas etárias. Então, a primeira faixa etária de crianças de um ano a seis meses, segunda faixa etária de um ano a sete meses, e de um ano e sete meses a três anos e onze meses, e a outra de 4 anos a 5 anos e 11 meses. Então, neste campo de experiência, traços, sons, cores e formas, a gente vai ter objetivos diferentes por faixa etária. Então, na primeira faixa etária, que vai até 1 um ano e 6 meses, as crianças vão explorar sons produzidos com o próprio corpo e com objetos do ambiente. Este é o objetivo para esta faixa etária. Já para a faixa etária maior, que é a partir de um ano até três anos e pouco, as crianças vão criar, já não apenas com o próprio corpo, mas com materiais, objetos, instrumentos musicais e acompanhar músicas de diversos ritmos. Então, é o mesmo campo de experiência com objetivo diferente. E já as crianças maiores a partir de 4 anos até 5 anos e 11 meses, aquela vai utilizar sons produzidos por materiais objetos e instrumentos musicais durante, a veja que já associa a brincadeiras, de faz de contas, encenações, criações musicais, festas. Então, o que eu quero te chamar a atenção é que no campo de experiência da educação infantil, por exemplo, nós temos as faixas etárias e, para o mesmo campo, objetivos específicos e diferentes para cada faixa etária. Ok? Então, na hora que você for planejar, considere a faixa etária das crianças que você está planejando. E aqui explicando também como é que se dá a composição desse código que aparece na BNCC. O primeiro código que aparece é, esse é um código alfanumérico, ou seja, tem letras e tem números. Então, o primeiro código que aparece é com relação à etapa. Então, neste caso, é a educação infantil. EI, educação infantil. Depois vem um número este número ele é referente ao grupo de faixas etárias então qual é o grupo de faixa etária 02 é o grupo de um ano e sete meses a três anos e 11 meses ok então o primeiro é, é em relação à etapa educação infantil no caso o segundo é com relação ao grupo de faixa etária o terceiro é com relação ao campo de experiência no caso são cinco e aí, você, quando encontrar o TS, significa que é traços, sons, cores e formas. E a última composição, aqui que é o 01, é, indica a numeração sequencial daquela habilidade no campo de experiência. Então, essa aqui é a habilidade 1 dentro do campo de experiência, traços, sons, cores e formas. Aqui é só um exemplo para você, se você encontrar, quando você estiver lendo a BNCC, este código aqui alfanumérico. A você não saber do que se trata, então agora sim você já sabe. E continuando, então é importante a BNCC nos traz dois pontos com relação à avaliação: que a avaliação ela deve pressupor o monitoramento das práticas pedagógicas do professor, ou seja, a avaliação deve estar relacionada com a prática pedagógica devemos observar a nossa prática, os resultados das aprendizagens dos nossos alunos e ao mesmo tempo acompanhar a aprendizagem e o desenvolvimento dos nossos alunos. Na educação infantil, por exemplo, não se avalia nesse objetivo de é, dar um laudo de dizer a criança está apta ou não está apta. O bebê saindo do berçário não está apto. É, não, não é assim que se avalia na educação infantil. A educação infantil é dizer, a, eu relatar as aprendizagens e a trajetória que a criança teve naquele, naquela etapa. E aqui, a, falando da avaliação na educação infantil, eu trouxe aqui algumas, algumas ideias que a BNCC coloca, e vocês podem se aprofundar e estudar um pouco mais. Uso de fotografias, é, portfólios, desenhos relatórios, diversos registros, então a, a, os instrumentos de avaliação não são provas, não são com esta esta finalidade de examinar, mas sim de acompanhar. O que é um portfólio, por exemplo? O portfólio é um instrumento avaliativo que ele conta uma história, uma história daquela pessoa, uma história de vida daquela pessoa, tudo que ela produziu, tudo que ela construiu durante aquele tempo em que ela esteve em sala de aula. Então é, não só com relação à questão didática, cognitiva, mas com relação à socialização e outros aspectos, como a gente pode observar lá nos campos de experiência. Então, estes são os objetivos de aprendizagem da, da BNCC para a educação infantil. Não esqueçam que a, toda criança tem direito a tudo isso: a brincar, explorar, conviver, conhecer-se, expressar e participar. E aí, falando da transição para o ensino fundamental, é um ponto crucial, muito significativo na vida da criança quando ela sai da educação infantil e vai para o ensino fundamental. E aqui, duas palavras são importantes: é importante integrar e dar continuidade aos processos de aprendizagem das crianças, considerando que as crianças são singulares, elas têm é, ritmos e tempos diferentes de aprendizagem. Ah, Fulano saiu da educação infantil lendo. Tudo bem? Fulano saiu da educação infantil não estava lendo, tudo bem também. Então o que importa é que você proporcionou todas as experiências necessárias naquela etapa e que cada criança tem sua singularidade. Então, o que que é importante segundo a BNCC aqui é nessa transição da educação infantil, além de integrar e dar continuidade, é que a, a, o professor, ele seja capaz de fornecer para a família quais foram as aprendizagens que essa criança teve durante esse tempo, que foram é, esperadas, e aquilo que ela conseguiu, para que ela tenha condições favoráveis para é, ingressar no ensino fundamental. Então, há que se ter um diálogo com a família, muito importante, e, a, inclusive, buscar uma integração desta criança. Na própria escola, se a escola oferece ensino fundamental, para que a criança não se sinta, é, agora acabou a minha infância, né? porque eu saí da educação infantil, agora eu não sou mais criança. E muitas escolas, infelizmente, lidam dessa forma. E aí chegamos ao ensino fundamental. O ensino fundamental é, é a etapa onde a gente passa mais tempo da nossa vida. Olha só, de 6 a 14 anos. Quem está na escola. O tempo que ele ficou mais estudando foi o ensino fundamental, não foi na educação infantil e nem no ensino médio. Então, você pode observar que além de ser a etapa mais longa da escolarização, é a época em que a gente tem mais mudanças na nossa vida, mudanças físicas, é, a gente entra na puberdade, enfim, tem muitas coisas acontecendo aqui de 6 a 14 anos, né, mudanças cognitivas, sociais, emocionais. Muitas crianças também nessa fase é, enfrentam separação dos pais, enfrentam luto, enfrentam muito. É uma fase de muitas mudanças e muitos impactos na vida. E aí é importante que nós, professores, também já identificamos que é também a fase que os pais começam a se ausentar da escola. Não sei se você já observou que ah, na educação infantil os pais são mais presentes. E aí a partir do ensino fundamental, os pais vão deixando de participar das reuniões. E aí quando chega no ensino médio, né, e reunião de pais é algo que é muito difícil de acontecer e quando acontece, é o número há, há uma baixa participação. E aqui no ensino fundamental não é diferente. Então, a BNCC, pensando nisso, pensando nessa, nessas mudanças, foi planejando atividades e propondo ações para que a escola se aproxime da família. E aqui nós temos no ensino fundamental as competências de cada área, temos as áreas de conhecimento, né? Que vocês têm essa informação, e tem as competências específicas de cada área. Então, aqui já tem a língua portuguesa, a matemática, as áreas específicas. E temos também, a, é, relacionadas a, a isso, as competências gerais da Base Nacional Curricular Comum. Então, é. Mesmo que, temos as, que tenhamos as competências de cada área específica, não, é, não é, é desvinculada das competências gerais. Então, é importante saber que esse planejamento é, não diz respeito apenas a uma área, quando chega no ensino fundamental, mas é preciso ter um norte que são as competências gerais. São 10 competências gerais, não deixe de se aprofundar aí na leitura. Então falando aqui dos anos é, do ensino fundamental especialmente dos anos iniciais que tipo de avaliação eu posso promover com base na BnCC situações lúdicas ou seja o ensino fundamental não acabou a ludicidade né porque a criança está no ensino fundamental então avaliar por meio de situações lúdicas, articular experiências com a educação infantil. Porque a criança do primeiro ano do ensino fundamental acabou de sair da educação infantil. Então, como que a gente está trazendo uma separação? Então, é preciso articular experiências que foram realizadas lá na educação infantil. Partir também do interesse das crianças. É algo que. É muito importante, especialmente para esta faixa etária, para todas, mas especialmente na educação, é, no ensino fundamental, isto é muito importante. E aqui, sim, nos anos iniciais do, da, do, da escolarização, foco na alfabetização. Aqui, no ensino fundamental, é preciso focar na alfabetização. E evitar a ruptura de processo de aprendizagem com a segunda etapa do ensino fundamental, porque aqui vai acontecer uma outra transição. Houve a transição da educação infantil para o ensino fundamental. Agora vamos fazer a transição para o ensino fundamental 2, que é o sexto ano. E aqui, como que eu avalio aqui nos anos finais do ensino fundamental, que é do sexto ao nono ano? É, aqui a BNCC orienta que se faça análise de contextos sociais, que se promova práticas de exercício da cidadania e também práticas de exercício da interpretação. É, e também práticas de autonomia. Então, nós observamos que nos anos finais do ensino fundamental, as relações pedagógicas precisam estar é, ligadas aos contextos sociais dos alunos, da escola, do país e do mundo em que ele vive. E aqui é, alguns exemplos de propostas avaliativas. Observamos aqui, eu, eu trouxe para vocês uma foto do nosso museu aqui em Porto Velho. E essas propostas avaliativas são atividades lúdicas, trocas, escuta, falas sensíveis nos diversos ambientes educativos. Aí considera biblioteca, pátio, praças, parques, museus, arquivos, entre outros. Todos esses ambientes são educativos, não é apenas a sala de aula. Então há um incentivo para visitas e trabalhos de conhecimento da cidade e não apenas de um trabalho é, copista, de copiar do quadro, que é muitas vezes o que a gente acaba fazendo, né? E a, o incentivo também, que essas propostas avaliativas envolvam trabalho de campo, entrevistas, observação, desenvolvimento de análise de argumentação e também o espaço biográfico, a criança, o adolescente se entender, se perceber como um ser no mundo, falar de si mesmo, escrever sobre si, sobre a sua história, sobre a história do seu povo. Então, essas práticas avaliativas, elas passam longe de uma prática voltada a exames. Então, continuando, aqui vamos falar agora do ensino médio. Aqui no ensino médio que está passando por mudanças, ah, o que vigora hoje é a BNCC, mas a gente já tem algumas é, relações, discussões de nova proposta para o ensino médio que em breve você vai ficar a par, já pode acompanhar as notícias e mas vamos falar da BNCC. Aqui no ensino médio nós temos aqui a, as áreas de conhecimento, os, os co componentes curriculares, né? E temos a matemática e suas tecnologias, ciências da natureza e suas tecnologias, ciências humanas e sociais aplicadas são essas áreas é, do, da BNCC. E trago aqui para vocês as ideias, as orientações da BNCC sobre a, o ensino médio, voltado especialmente para essa relação prática pedagógica e prática avaliativa. Trabalhar com juventudes, diversos tipos de juventudes que compõem esse, esse grupo social que é o ensino médio. Trabalhar com projetos de vida, com a ideia de prosseguir o estudo, prosseguimento de estudo, ou seja, não finalizar seu estudo na educação básica. A cidadania humana, o protagonismo juventi, do juvenil e a preparação básica para o trabalho a gente observa que as discussões mais atuais é, vão além dessa questão da preparação básica mas com a própria formação técnica no ensino médio como tivemos em outras épocas que no próprio ensino médio se formava é, obrigatoriamente técnicos em, em muitas escolas né inclusive a, o instituto federal tem essa característica da preparação para o trabalho já no ensino médio e então que práticas aí no ensino médio que a gente pode desenvolver? Ah, laboratórios, oficinas, clubes, observatórios, núcleos de estudos, núcleos de criação artística. Então, são situações de trabalho que envolvem práticas. Essas são as práticas voltadas para o ensino médio, não apenas voltada à preparação do Enem, mas que esses conhecimentos sejam vivenciados em grupos e que sejam aprofundados também pelo aluno em situações de trabalho. E agora finalizando sobre as considerações sobre a avaliação na BNCC, a BNCC ela tem como foco o desenvolvimento de competências, então para entender a avaliação nessa perspectiva, é preciso a gente entender o que são as competências, como é que se trabalha a competência e habilidade, como é que se planeja a partir de competências, então estudar a BNCC é, a partir dessa visão, porque é, esta é a visão que ela traz, com críticas a, a ela ou não é importante entender do que, que ela fala o estímulo à aplicação na vida real o protagonismo do estudante a educação integral não é apenas uma questão de o aluno estar o dia inteiro na sala de aula na escola como se é, normalmente se ouve falar a educação integral Nessa perspectiva, que a BNCC traz, é uma educação plena, uma educação que busca desenvolver as competências e habilidades sociais em diferentes contextos da vida do aluno de uma forma integral é a integralidade do ser humano. É, também na BNCC se traz essa informação de definir objetivos e direitos de aprendizagem. Interessante pensar que uma criança tem direito de brincar. Então, é levar uma criança para uma escola de educação infantil é também favorecer o direito dela de brincar. Então, é importante que a escola entenda que brincar é um direito da criança, assim como outros direitos que a BNCC traz. Então, este documento ele traz uma informação importante que é norma para a escola. Então, não podemos dizer que a criança não pode isso ou não pode aquilo, sendo que isto é um direito para ela. Outra questão que aprender o que aprender, para que aprender, como ensinar, como promover redes de aprendizagem colaborativa e como avaliar o aprendizado. São todas questões que a BNCC traz, é, e a gente observa que o foco é, em todo o texto é a aprendizagem, aprendizagem é, coletiva e aprendizagem individual. Vamos ainda pensar. Que avaliar não é examinar. Então, a gente observou durante a nossa aula e durante todas as nossas aulas sobre avaliação que o exame é diferente de avaliação. Avaliar não é examinar por provas, não é atribuir notas e não é classificar alunos. O que é então avaliar? Avaliar é diagnosticar o que ainda não foi aprendido. Então, perceba que. É, o foco da avaliação não é simplesmente saber o que o aluno sabe, mas saber o que ele não sabe, para possibilitar o seu processo de aprendizagem, para que ele consiga aprender aquilo que não foi aprendido. Então, a, o erro é um processo de aprendizagem, é uma etapa da aprendizagem, não é algo que deve ser reprovado. Mas ele errou, ele deve, ali onde ele errou, ele precisa de ajuda para acertar da próxima vez. Então, por isso que a gente é, concorda com a ideia de, de Luquezzi, com o fundamento de Luquezzi, de que avaliar não é examinar. Quem examina é o Enem é, e outros exames também. E aqui a gente vê a diferença de exame e avaliação. A gente observa que aqui no exame tem um, um professor dizendo se tirar a nota baixa você será reprovado. Esta é a ideia do exame, é a ideia, a ideia que a gente passa é, durante a nossa vida, especialmente quem estuda para concurso, é, quem vai fazer o Enem. Este exame ele é, ele é, tem essa finalidade de reprovar. Então, ele serve para certificar o que foi apreendido, classificar e selecionar. A ideia de classificação. É, o que eu quero trazer é que a gente pense que a nossa ideia na escola não é classificar e selecionar os, os melhores. A nossa ideia na escola é que o aluno aprenda. E não que ele seja excluído por não saber. O exame ele é realizado pontualmente no final de cada bimestre por meio de provas. Então, isto aqui está totalmente contra o que a LDB traz, que a gente viu que a LDB fala que a avaliação ela deve ser feita durante a etapa, ao longo do período, e não no final. O exame também culpabiliza o aluno pelo fracasso e não promove melhorias nas práticas pedagógicas. Então, examinar não é avaliar. E o que é a avaliação? Ela serve para investigar e reorientar o ensino-aprendizagem. Então, eu avalio para poder eu, como professor, também melhorar e é, ajudar os alunos que não aprenderam. Também serve para realizar continuamente ao longo das aulas, por meio de diversos instrumentos. Já comentei sobre isso que um instrumento ele não dá conta de avaliar os alunos. Existem diferentes estilos de aprendizagem, muitas vezes o aluno sabe, mas ele não consegue responder aquele instrumento. E aí a gente precisa proporcionar diferentes formas para que ele tanto aprenda a responder diferentes instrumentos, a ter acesso a diferentes instrumentos, quanto ele consiga expressar o que ele aprendeu. O fracasso e o sucesso é de corresponsabilidade de todos: aluno, professor, curso, instituição, políticas públicas, acho que faltou aí família também. Então, a, o sucesso e o fracasso de alguém na escola é responsabilidade de todos nós, não apenas daquele indivíduo. E aí, nesta concepção de avaliação, o que eu ainda preciso fazer para que o meu aluno aprenda? É Esta é a visão de avaliação. E para refletirmos, produzir bons e adequados instrumentos de coleta de dados para avaliação da aprendizagem dos nossos educandos, sem subterfúgios, sem enganos, sem complicações desnecessárias, sem ficar fazendo prova para que pegadinha para que o aluno acerte o erre, né? Sem armadilhas. A gente não é uma empresa, um, um, uma empresa que faz a prova de um exame, a gente não é empresa que seleciona para um concurso. Nós somos professores e nós precisamos ter, é, nós temos um tempo com aquele aluno. Nós não estamos aplicando uma prova para que o aluno, sem conhecer o aluno, para que o aluno seja aprovado ou reprovado. Nós temos uma vivência com esse aluno e isso nos, nos coloca uma condição necessária que é o exercício ético da nossa vida. E aí, é da nossa vida profissional com aquele aluno. Então, é importante que a gente tenha é, essa preocupação de avaliar aquilo que a gente ensinou, a que a gente trabalhou, evitar é, é, pegadinhas, evitar armadilhas e saber que a eficiência na aprendizagem não depende só do nosso aluno, mas depende do ensinante também e do sistema escolar que esse aluno está inserido. E eu trouxe aqui as nossas referências, então leiam a BNCC. É, tivemos muita base aqui nessa questão da dos instrumentos, é, da questão ética, do coletivo e do individual. É, vocês vão aprofundar essa leitura no livro de Cipriano Lucchese, especialmente as partes 6 e 7 do livro. E aí, para finalizar, eu trouxe aqui uma imagem que não está no livro, vocês. É, quem me conhece sabe que eu admiro muito esta mulher, que é uma pedagoga médica, mas eu gosto de destacar que ela é pedagoga porque ela escolheu ser pedagoga por opção. Maria Montessori, ela, é, aqui, essa fotografia mostra ela sentada com as crianças, analisando, conversando sobre, com as crianças sobre o trabalho das próprias crianças, numa época em que criança nem era tida como criança. E aqui eu trago a frase de Luquezzi que fala que importa que nosso coração esteja lá no centro da nossa atividade. Então é importante que se você escolheu a docência, se você escolheu ser professor, ser professora, que o seu coração esteja ali e o seu foco seja a aprendizagem do seu aluno. Não seja é, simplesmente ministrar conteúdos, é, colocar informações, porque essas informações hoje, essa geração ela tem no, no Google. Não precisaria de um professor. O que, que ele precisa? Precisa de alguém que se importe com a sua aprendizagem e esse, essa é a nossa principal função: zelar pela aprendizagem dos nossos alunos. Eu vou ficando por aqui e desejando que você queira mais e mais aprender a avaliar como nós discutimos desde o início das nossas aulas. Aprender a avaliar é um compromisso ético com a nossa profissão. Ninguém nasce sabendo avaliar assim como a gente não nasce sabendo. Praticamente nada na vida. A gente se dispõe a aprender. Então, não cobre que o seu aluno saiba tudo, porque ele está numa série que ele teoricamente deveria saber. A sua história de vida, tudo aquilo que ele viveu, pode impedi-lo de chegar onde ele deveria chegar. Mas você, como professor, cabe a você zelar pela aprendizagem dele. Eu vou ficando por aqui e boas aprendizagens na vida e na escola. Tchau, tchau! Educação à Distância, mudando realidades.